Quero ouvir todo mundo, vai. Agora eu fiquei. E agora você diz, vem cá que eu te quero. Quando meu pai estará. Em primeiro lugar, muito fora nessa conta. Que? Com essas e outras, eu, Edi Barbosa. Escondem seus rostos pra não ver. E se dão motivos pro que querem dar, foge o compromisso de tomar. Garoto, meninos cansados, sofridos, marcados. DVD 30 anos.